Salve! Salve, rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e Manos, hoje eu estou aqui novamente em live e com uma novidade pra galera da live e pra vocês do YouTube também. Bom, galera, a pedido de muitos, iniciamos a lojinha na Twitch. Como funciona a lojinha, Saulão? Bom, você assiste a live, ganha pontos e troca por prêmios, basicamente é isso. Eu tô colocando mais de 50 mil reais em skins na loja. Vai ter computador completo, cadeira gamer, vai ter tudo, periférico, gift card, assinatura na Steam, que vai ser barato. Pro Saulão assinar sua Steam. Então vai ter muita coisa como prêmio, como recompensa. E pra você ganhar esses pontos é só você assistir a live. Quanto mais tempo de live você assistir, mais pontos você vai conseguir e melhores prêmios você vai conseguir trocar. Legal pra caramba, né? Bom, mas além da lojinha, além de tudo, estamos aqui no csgo.net pra abrir caixa. Então, mano, aqui a live do Saulão é tudo. É sorteio. Acabei de fazer um sorteio pro menino, ó. Ele ganhou prêmio no csgo.net. Eu já vou depositar na conta dele. Nesse vídeo também vou depositar na conta dele. Tem lojinha também. Ai, Saulão, você já colocou alguma skin na lojinha? Ainda não tem skin nenhuma, mas vou mostrar uma coisa aqui pra vocês, ó. Proposta de troca. Quem vai me ajudar nesse bagulho de lojinha é o Junior Lins. Se liga a quantidade de skin que eu já mandei pro Junior colocar na lojinha, que ele que vai cuidar dessa parte de enviar skin e tal. É, você vai falar, pô, Saulão, só tem skin barata aí. Realmente, só tem skin barata, mas, ó, tem uma faca aqui no meio já. Você falou que ia ter 60 mil reais em skin. Cadê esses 60 mil reais, 50 mil reais? Eu comprei em saldo no buff, galera. Eu tô esperando o buff, o saldo chegar. Chega amanhã cedo e eu vou lotar a loja de faca, de AK-47 Red Headline, de Alp Headline, de itens que a galera quer, AK Imperatriz e caralho a quatro. Só que pra começar tranquila a lojinha, vou colocar esses itens aqui, ó, que a galera já vai conseguir resgatar rapidamente. Esses itens mais high tier vai demorar um pouquinho pra galera conseguir pegar, né? Tipo, duas semanas de live, consegue pegar um skin legal, sei lá, mano, não sei como é que vai ser o cálculo exatamente. Mas basicamente, você entra na live, assiste a live, farma e pode pegar skins. Inclusive, ó, já coloquei uma faca bem top aqui, ó. Essa faca vale quase 300 dólares, Stat Track, Gama Doppler Phase 2. Ou seja, passa de 300 dólares fácil essa faca. É sensacional. Ela vai estar na lojinha. Vai ter Glock Neonora. Até a porra, toda a lojinha é top. Aí, Saulão, onde que eu assisto as lives? É twitch.tv/sal. Neste exato momento tem 1.700 pessoas aqui na live. Obrigado a todo mundo que tá presente na live. E o legal é que lojinha não é sorteio, né, galera? Lojinha, todo mundo tem a chance de retirar a skin. Então, tipo, se você, quanto mais você assistir a live, quanto mais pontos você farmar, melhor o prêmio que você vai pegar. Então, todo mundo que tá aqui na live pode ser que ganhe prêmio. E outra coisa, quem é sub, ganha o dobro de farm, ok? Então, tipo, se uma pessoa farma 10 pontos, o sub farma 20 a cada 10 minutos. Então vamos lá, clã, vamos aqui abrir algumas caixinhas aqui no csgo.net, depois a gente vai abrir caixa na conta do Juquinha, e na lojinha também vai ter gift card do csgo.net, tá? Vai ser saldo no csgo.net que você vai poder comprar com pontos também, mas nessa lojinha tá doideira. Lembrando que se você quiser entrar aqui no csgo.net, o link tá na descrição, clica no botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom SAULO sempre que você for depositar, pra ganhar os 40% de bônus, e além de usar o cupom SAULO pra ganhar 40% de bônus, você ainda participa de sorteios mensais, e o sorteio mensal do mês de abril é dessa Karambit Doppler de R$4.300. Pra participar do sorteio dessa Karambit de R$4.300, é só depositar no csgo.net usando o cupom SAULO e mandar print no formulário que tá na descrição. Então vamos lá, clã, 700 dólares e 700 bônus points, vamos tentar aproveitar na minha conta, depois a gente vai tentar aproveitar na conta do inscrito. Vamos começar aqui, ó, caixinhas Fallen, papum, dali. Fala, Saulão! Vai ter farm em dobro algum dia da semana? Não, dá pra gente fazer uns bagulho. Vai ter aposta, tem como você apostar seus pontos. Se o Saulão vai ganhar ou perder o competitivo. Mano, muito legal. Vai dar pra gente fazer um bagulho legal com esses pontos, viu? Vamos lá, mais três caixas do Falenzeira. Abre a caixa do Cold, Saulão. Confia, demorou. Vou abrir essa do Nossa, o Fallen me deu três Bullet Queen. Ai, meu Deus. E vamos aqui, ó. Vou abrir uma do Cold, que foi a cauda inscrito, mano. Vamos ver se o Cold tá feliz com o Saulinho ou não. Caixinha do Fallenzão. É, a caixinha do Fallenzão é top. Tá. Frontside. Ok. Tá, galera, tamo então com 900 dólares praticamente pra gente tentar doideira. O que que a gente vai tentar na live de hoje? Não sei. Vai na caixa All-in. Eu abro 5 caixas All-in só pra gente aquecer. Show? Só pra gente aquecer. Só 5 e não vou abrir mais. Juro por tudo, eu não vou abrir mais essa caixa All-in no vídeo de hoje. Só 5 pra aquecer. Olha, já me fudia. 5 alunos. Ai, já começou. Tá bom. Vamos abrir aqui uma caixinha de faca, como quem não quer nada, uma caixinha de faca. Bits anônimo não ganha ponto na loja. Não pode ser anônimo, tem que falar o... Opa! Passa.
Mano, 90 dólares tem que virar 200, pelo menos. Tem que virar 200. A gente não pode sair perdendo, velho. Tem que virar 200. Não tem o que fazer. É. Pera. Ok. Tá de boas. 10%, 30%, virou 200%. Ok. Vamos tentar fazer a mesma façanha? Será que o raio cai duas vezes no mesmo lugar, galera? Será? Não cai, né? É difícil cair duas vezes no mesmo lugar. Calma aí, deixa eu ver alguma outra faca aqui baratinha. Tipo essa daqui, ó. Como quem não quer, era pra gente tentar 10% de novo. Meu Deus do céu. Vamos em busca das faquinhas mais de boa hoje, clã. Tipo, uma Flip Case Hardened. Imagina se ela vem Blue Jam. É, mas não veio não, né? Que merda, hein? Mano, 10% pode ser muito duro às vezes, velho. 10% pode ser muito duro às vezes. Vamos aumentar pra 33, é o último aprimoramento que eu venho fazer, mano. Deu ruim. Deu merda. Calma, clã. Ai, a gente tá no prejuízo de 200 dólares. Tamo no prejuízo de 200 dólares, velho. A caixinha sal tem que salvar. Elas por elas. Elas por elas. Preju pra caralho. Elas por elas. Preju pra caralho. Elas por elas. Ok. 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 E agora a gente vem abrir 10 caixas Saulo pra recuperar tudo, velho. Bora. Mano. Então toma. Foi. Ai, meu Deus do céu. Tô me fudendo. Ela. Vai. Véi. Galera, fudeu. Fudeu, galera. Fudeu. Tá. Uma caixinha. Ok, essa Shadow. Será? Não. Não vale, achei que pudesse valer. Quanto mais barato aqui, mais chance, né? Óbvio. Aff, vai tomar banho, velho. Ai, que maldade, cara. Mano, aqui vai ter que salvar, senão fodeu. Opa, veio uma. Recuperamos 200. Vamos na pegada, galera. Opa, veio mais uma. 400, caralho. Vamos, calma. Mais uma. Preciso de mais um pra salvar a noite, velho. Bora. Vamos. Opa, mais uma. 500, calma. Oxi, ufa, salvou. Puta merda. Oh, mais uma. Galera, salvou. Mano. Galera, a caixa win salvou muito, velho. Velho, a caixa win salvou full. Caralho. Vamos tentar pegar mais uma. Bora. Ai, meu Deus, essa caixa pode ser dura às vezes, hein? Vamos. Salva nós. Opa, mais uma! 800! Tamo no profit. Vai, mais uma. Mais uma! Eita porra, batemos mil, clã! Mano, 70 dólares virou mil, velho. Caralho, de 700 eu desci pra 70, subi pra mil. Peraí. Vamos na pegada. Oh, mais uma! Caralho, mais uma, vamos. Não, a gente não pode parar não, clã. Tá no profit, a gente continua. Essa caixa aqui tá um absurdo. Vamos. Perdemos. Mais uma! 1.300. Vamos. Cara, eu quero de 70 pra 2k doll, velho. 70 pra... Não vou querer muito, não. Tá suave, assim. Ai, ziquei. Veio! Mais uma!
Puta merda, 1.600, vamos na pegada. Mano, na maioria das vezes dá ruim, mas se vem uma que dá bom, mano, já salva a porra toda, tá vendo? A maioria das vezes dá merda, ó. Dá merda, mas se vem uma já salva muito, velho. Já salva muito. Caralho, velho, de 70 dólar, mano. Mais uma! 70 dólar virou 1.620, velho. Mais uma! 1.800, vamos. Vamos. Caralho, alguém teve uma call muito god no chat pra eu abrir essa caixa, mano. Eu li no chat, velho. 70 virou 1.700, irmão. Caralho, graças a Deus, irmão. Eu li essa call no chat. Graças a Deus, eu li essa call no chat, velho. Cê é louco, tio. Ó, a maioria das vezes dá merda. Agora deu merda, vamos... Tem gente que gosta de ver com animação, eu gosto de ver sem... Oh! Mais uma, caralho, vamos. Eu gosto de ver sem animação, irmão. Eu gosto de ver, porque, pô, o bagulho é louco. Ai, mais uma! Vamos. Mano, mil dó. Pera, 2K doll. 70 virou 2K doll, irmão. 70 virou 2K doll. Uhul! E vamos agora na conta do inscrito, clã. O inscrito ganhou o sorteio, ele mandou aqui, ele quer uma MD2 aqui na roleta, clã. Primeiro prêmio, não conta. Segundo prêmio é o que valeu. Primeiro prêmio dele seria 50 dólares. Agora é o que vai valer de prêmio pra ele. 40 dólares. Aí, clã, tô aqui na conta dele. Vamos depositar aqui, ó. Obviamente usando o cupom Saulo, S-A-U-L-L-O. E valor 40 dólares. Mano, como... Tô feliz hoje, clã. Tô feliz hoje. Vou aumentar o prêmio dele. Foda-se. Por que, Saulão? Porque eu quero. Aumentei o prêmio dele pra 50. Foda-se. O bagulho é louco. O processo é lento, irmão. Vamos lá, clã. Ó, eu vou tentar uma vez só como quem não quer nada. Não, na verdade eu vou fazer o seguinte. Como eu coloquei dinheiro a mais, ó. Eu vou abrir 3 caixas Saulo. 3 caixas Saulo. E o que sobrar a gente tenta lá na caixa 1. O que sobrar na caixa 1. Vai que, né? Eita, que ele já ganhou uma kill confirmed, papito. 70 dólares. 50 já virou 70. Cê é louco, 50 já virou 70. Mano, agora é a hora, Juquinha, de fazer isso aqui, ó. Tem! 15 vira 200. Eu confio, bora. Não foi. Podia ter ido, mas não foi. Dá pra abrir mais uma. Dá pra tentar a sorte mais uma vez. Imagina se vem, velho. Ai, não veio, não. Juquinha, de qualquer forma, irmão, 50 virou 70. Vamos solicitar aqui já a USP sua, a AK sua. A AK não está disponível, mas dá pra gente pegar essa M4. Maravilha. Pegou a USP, M4, a P250 não está disponível. Mano, essa P250 virou uma faca, mano. Papo 10. 4.44. Não, hoje a gente tá sem sorte no aprimoramento, irmão. Hoje a gente tá com muito sem sorte no aprimoramento. Mas ô Juquinha, parabéns aí, de qualquer forma, foi profit, irmão. Depois você aceita aí a USP Kill Confirmed e a M4, que com certeza na Steam vai valer mais. Na Steam vai valer mais e mais e mais e mais e mais e mais e mais. Lembrando sempre, rapaziada, deposita usando o cupom Saulo, S-A-U-L-L-O, pra ganhar 40% de bônus no depósito. Fechou? Tamo junto!